parabéns. Canção nova também. Gravando. Canção nova. Glória a Deus. Maria passou na frente, pisou na cabeça da serpente. Estou ótimo. PHN 2020. PHN 2020 vai ser o nosso lema. Maria passa na frente e pisa na cabeça da serpente. Fiquem tranquilos. Tudo bem. Perfeito. Só umas florzinhas. Isso aí é normal. Não quebrou nada. Amém.